música? Muito? Quem é que não gosta de música? Ah, eu adoro música. E eu gosto de dançar também. O senhor sabe dançar? Não, eu não tenho muito jeito para essas coisas. Eu danço bem. O senhor quer ver? Vem que eu vou dançar pro senhor ver. Você dança muito bem. Você acha? Acho, sim. E também acho que você tem muito jeito para a dança. Ai, então eu vou dançar de novo. Ai, ai. Justina, por favor, fique sentadinha com cuidado. Eu vou chamar o Egino para cuidar de você. Seu Egino! Seu Egino, por favor. A Justina caiu, eu não sei o que fazer. Pode deixar, eu cuido disso, não deve ser nada grave. E aí, te vê? Dói? Dói muito, pouquinho. Peraí. Deve ser apenas uma dor muscular, né? Tudo bem? Obrigado. Obrigada, primo Júlio. Da próxima vez eu danço mais pra você. Está bem. Seu Júlio, por gentileza, o senhor aguarde na sala ao lado. A dona Emília já vai lhe atender. Muito obrigado. Justina, da próxima vez eu faço questão de ver você dançar. Vem. Vamos tentar. Oi. Cuidado. Com licença. Até logo. Dona Lola! Dona Lola! Oi, Durvalina, o que aconteceu? Ô, dona Lola, a senhora não sabe o que o seu Alonso acabou de me contar? Que o seu Júlio sentiu-se mal na rua e que ele teve que acudir. O Júlio passou mal? Onde é que ele está? Não adianta, dona Lola, ele não está lá. O seu Alonso me pediu segredo, mas eu não podia de não deixar de não contar isso. Mas acho bom você ficar calma, porque essas alturas o Júlio já deve ter ido para casa da tia Emília. Meu Deus do céu, eu sabia que o Júlio estava me escondendo alguma coisa. E que mais qual o seu Alonso falou? Ele falou que o seu Júlio tomou o remédio, mas que estava muito apressado. Ele não pode passar nervoso. Será que esse homem não entende isso? Você que tem que entender, você que tem que ficar calma. Você não pode ficar doente numa hora dessa, você tem que enfrentar tudo com calma. Pelo amor de Deus. Clotilde, você não entende, o Júlio está doente. O médico disse que ele não pode passar nervoso, porque senão uma recaída pode ser muito grave. Oh, meu Deus do céu. Júlio, o que, é que você está fazendo, Júlio? Não, por favor, fique à vontade. A Justina... Não se preocupe. Higino é um enfermeiro diplomado. Ele sabe cuidar dela. Então a senhora viu o que foi que aconteceu? Naturalmente, nada acontece nesta casa sem que eu tome conhecimento. Eu fiquei muito contente com a maneira com que lidou com Justina. Ela é uma pessoa muito meiga. Encontrou a palavra certa. Realmente, Justina é muito meiga. Como se o pecado original não a tivesse tocado. Sem culpa, sem mágoa.
Conhece o ditado que diz: quem agrada meus filhos... Comigo é assim também. Meus filhos são a maior alegria que eu tenho. Eles são a coisa mais importante na minha vida. Eu, de tanto ficar pensando neles, eu fico tão ansioso, querendo dar-lhes uma vida melhor. Loli e eu tivemos uma conversa muito boa hoje. Ela me falou. Ela é um ser humano raro, um exemplo de esposa e mãe. Não existem muitas assim. Eu sei disso, dona Emília. É por isso que toda noite, antes de dormir, eu fico rezando e agradecendo a mulher que eu tenho. Se ao menos eu pudesse dar-lhe um pouco mais de conforto, agora que já não somos mais crianças. A Nossa Senhora, não deixe que nada de mal aconteça com o Júlio. Eu não quero nada, eu não quero casa, eu não quero dinheiro. Eu só lhe peço uma coisa. Não deixe que Deus me leve o Júlio. Logo agora, minha mãe, que ele está tão feliz, ele está se dando tão bem com os filhos, as coisas estão dando certo. A senhora viu como ele ficou entusiasmado com o dinheiro da tia Emília? Não é pelo dinheiro, minha mãe, não é. O Júlio e eu não ligamos para o dinheiro. É porque ele se preocupa muito com o futuro dos nossos filhos. O Júlio é muito bom, minha mãe. Ele não quer que os filhos passem por tudo que ele passou. Será que eu errei? O Júlio não devia ter saído de casa. O Júlio tinha que ter ficado aqui, descansando. Minha mãe, eu lhe peço, não me abandone. Não deixe que nada de mal aconteça com o Júlio. Você reclama, mas não me conta nada. Me fala um pouco sobre você. Não gosto de falar de mim mesma. Eu prefiro ouvir os outros. Não me deixe cometer o mesmo erro duas vezes. Deixa eu anotar o seu endereço. Você tem telefone? Não. Minha família é contra essas modernidades. E mora onde? Por enquanto é segredo. Ora, mas por que tanto mistério? Eu só gostaria de te procurar quando eu quiser. Justamente por isso. Eu prefiro que não me procure em casa. É muito fácil me achar. Estou todo dia aqui. Não saio do clube. Bom, se você prefere assim, eu não gosto de insistir, mas isso só vai dificultar as coisas. É bom mesmo. As coisas muito fáceis não têm graça. Você tem que guardar essas declinações, entendeu? Ah, Lúcio, não adianta. Isso pra mim não entra na minha cabeça. É pior que matemática, rapaz. Ah, eu sei que é aborrecido, mas não tem outro jeito. Tem que decorar. Vai, tenta aqui de novo. Tenta. Dona Gênio, a senhora acha latim língua de gente? De gente morta, não é? E de padre. Pois é. A senhora entende alguma coisa quando o padre diz na missa Dominis ubiscum... Et com espírito tu? Claro. Eu nasci ouvindo isso. Pois eu acho que as missas deviam ser rezadas em português. Assim todo mundo entendia. Ah, Alfredo, né? Isso é conversa mole para boi dormir. Vai, desculpa para não estudar. Tenta traduzir essa frase, vai. Bom, vocês ficam estudando aí, que eu vou até a dona Lola e já volto. Acho que a sua mãe não acreditou muito que a gente está estudando, não, hein? E dá para acreditar, Alfredo. Até eu não acreditei quando você me pediu para te dar essas aulas de latim. Que eu cansei de ficar repetindo de ano, Lúcio. Cansei de ser o veterano da turma. O quê? Tomando juízo, é? Bom, eu vou tentando, né? Difícil. Eu vou tentando. Vamos lá. Então vamos. Bom, sem mais delongas, Júlio, eu gostaria de ouvir os seus planos. A Lula me disse que você teria ideia de usar o meu dinheiro emprestado.
Como a senhora sabe, dona Emília, eu trabalho numa das maiores casas de tecidos da cidade. Uma loja que já é tradicional, que cresceu muito. Eu já tenho me servido dela. Vocês fazem um bom trabalho. Obrigada. Nós nos esforçamos muito. Procuramos trazer sempre o que há de melhor no mundo. O seu Assad, o dono e eu temos uma relação de amizade muito antiga. Eu posso dizer até com orgulho que eu sou o seu homem de confiança. Essa é uma qualidade que eu muito aprecio, a honestidade. E não poderia ser de outra forma, dona Emília. Aproveitar-me do meu cargo não seria da minha formação. Eu preferia morrer pobre a ter que tirar um tostão que não fosse meu. Lembre-se, dona Emília, que eu sou do tempo que a palavra ainda valia alguma coisa, que não precisava nada escrito. Eu também. Eu me recordo do meu avô sempre dizendo que um fio de bigode valia mais do que um papel assinado. Dona Emília, eu garanto a senhora que se nós chegarmos a fazer algum acordo, os nossos negócios serão como se fossem sagrados. Eu fico muito contente em ouvir isso, mas, por favor, prossiga. Bem, o que eu queria dizer para a senhora é que o senhor Assad, eu conversei com ele e ele resolveu fazer uma coisa. Zeca, faz muito tempo que eu tô pra perguntar uma coisa pra você. Você não sabe do Júlio? A última notícia que eu soube foi a Clotilde que escreveu falando que ele tava melhor, que tinha saído do hospital, mas depois disso, mais nada. Nada, Maria, isso é bom. Quando as pessoas não dão notícia, é bom sinal. Não sei, não. Esse diabo de não ter telefone nem aqui, nem lá na Lula. Fica tão difícil a gente ter notícia. Ô, Zeca! Você bem podia pedir pra tia Emília descobrir alguma coisa, meu filho. Você não fala com ela quase todo dia? Não. Que esperança, dona Maria. Falo de vez em quando só que nós falamos. De vez em quando, não é todo dia, não. Mas, dona Maria, a senhora me deu uma ideia. Porque eu tô com vontade de ver o Júlio mesmo, tô com saudade do cunhado. Eu tava com vontade de fazer uma visita pra ele lá em São Paulo. Quem sabe eu arranjo um tempinho, pego o noturno aí e vou pra São Paulo. E quem sabe, dona Maria, a senhora não vai comigo. Dona Genô, a senhora que entende dessas coisas, faz uma reza bem forte pro Júlio. Credo, Lola. Que é isso? Eu pensei que você acreditasse nessa coisa de espiritismo. Ah, mas eu entendo, viu, Clotilde? Na hora do desespero, a gente acende vela pra qualquer santo. Eu, pelo menos, sou assim. Pode deixar, dona Lola. Eu vou fazer uma reza bem boa hoje mesmo. Mas não se aflija. Vai dar tudo certo. É. Então me explica, dona Genô. Por que é que eu sinto um aperto aqui no coração? Por que é que eu sinto aqui dentro que o Júlio não está bem? Dona Emília, a senhora não acha uma boa proposta? Eu posso lhe servir mais uma xícara de chá? Não, muito obrigado. Aliás, você mal tocou na sua, você não gosta? Não é isso. Eu vou confessar a verdade, a senhora. Eu estou um pouco nervoso. Naturalmente, é compreensível. Júlio, eu devo lhe dizer que eu fiquei muito bem impressionada com o que você me expôs. Eu acho que podemos fechar negócio. Não apenas isso. Eu estou sempre precisando de pessoas de confiança para realizarem serviços para mim. O seu cunhado, ele fez um belo trabalho lá em Tapetininga e
Eu estou precisando de alguém por aqui. Eu pensei em você. Bem, mas isso seria uma honra. Nesse caso, estamos conversados. Passe daqui a 2 dias que eu terei o dinheiro à sua disposição. Da tia Emília. Como ligar pra casa da tia Emília? Assim, sem mais nem menos, de repente a tia fica assustada. Por favor, Clotilde. Tá certo, Lula. Tá certo. Se é pra você ficar menos preocupada, já tô indo. Mãe, ele vai morrer, mãe. Me diz o que é que tá acontecendo. Eu tô ficando com medo. Não deixa eu ter aqueles pesadelos de novo, mãe. Por favor, não deixa. Você vai ficar boa. Confia na mamãe. Olha aqui, você vai tomar isso aqui. Não vai sentir nada, nada. Você vai... Vem, toma isso aqui. Você vai descansar. Engoliu? Toma isso aqui pra ajudar. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Quanto tempo leva uma ambulância? É Rua Guaianazes, é, para a Rua Guaianazes. Mas é um absurdo. Mas meia hora é um absurdo, meu senhor. Trata-se de um caso grave, é uma emergência. Mas, então, o senhor toma uma providência, por favor. Alô? Meu senhor? Um momento. Alô? Alô? Ai, meu Deus do céu, agora vai me deixar esperando na linha. Alô? Alô?
telefonista, por favor, é urgente, insista! O telefone lá deve estar sendo usado. Bom, não tem importância então, seu Alonso. Muito obrigada, viu? Era só para deixar a Lula mais tranquila. Mas depois eu venho aqui tentar outra vez. Obrigada, hein? Por que ainda não chegou a ajuda? Ah, Emília, me deixaram esperando aqui na linha. Eles informaram que a ambulância é só daqui a meia hora. Não há uma lá para mandar. E o Júlio? Ah, eu coloquei ele deitado no sofá e dei um primeiro medicamento, mas não é nada suficiente para uma emergência dessas. Podemos mais perder tempo, é. A Justina já ficou com a Helga, então você vai pegar o carro. Nós vamos levá-la para o Hospital Santa Catarina, que é o mais próximo que nós temos aqui. Acompanhar as chaves. Um minuto. Júlio, não se preocupe. Fique calmo. Nós vamos levá-lo de carro para o hospital. Tudo vai dar certo. A Lola, dona Emília. A Lola. Assim que eu puder, eu vou avisá-la. Agora, o importante é que você fique calmo. Coragem, tudo vai se arranjar. O dinheiro. Nós não temos dinheiro. Não se preocupe com isso. Qualquer despesa correrá por minha conta. O importante é que você receba o melhor atendimento possível. A senhora é uma pessoa muito boa, tia Emília. Agora vamos parar com essa conversa fiada. Vamos para o hospital e lá vamos descobrir que tudo isso não passa de uma boa fita. Agora vamos. Vem, apoia-se em mim. Consegue? Isso! Agora vem, apoia. Não se preocupe, não vai me machucar. Sou bem mais forte do que aparento. Apoio? Não tenho medo. O senhor Alonso vai ficar lá tentando, porque você estava ligando, você estava dando ocupado, mas disse que assim que ele conseguir, ele vinha aqui avisar a gente. O senhor Alonso é uma flor de pessoa mesmo.
Minha Nossa Senhora, faça com que eu esteja errada. Que o meu pressentimento não seja certo. Eu sinto muito, mas ninguém atende o telefone lá. Será que o número é esse mesmo? É esse, seu Alonso. Mas como é que pode ser? A tia Emília nunca sai de casa. Ah, vai ver, está com defeito. O Virgulino me disse que os fios da cidade estão uma porcaria, não tem a menor conservação. Então eu acho que eu vou pra lá. Ah, eu acho melhor é você ficar calma. Pelo amor de Deus, você se controla, Lola. Não é motivo você ficar fazendo uma tempestade num copo d'água, meu irmão? O que é isso? Daqui a pouco o Júlio entra por ali, feliz, faceiro. Oh, meu Deus do céu, vai. Não é motivo pra você ficar nervosa desse jeito, só porque o telefone tá ocupado, outra hora não atende. Vai, vamos ficar com calma, faz favor. É, dona Lula, eu não quero meter o bedelho, não, mas no momento a situação tem que ser enfrentada com muita calma. Isso, calma. Calma e os filhos por perto. Eu entendo disso. A galinha precisa dos pintinhos em volta pra se acalmar. Eu vou lá em casa chamar o Alfredo. Você não conhece meu pai direito. Ele é uma pessoa formidável. É verdade que nunca fez fortuna, nunca teve foto no jornal, mas isso pra mim pouco importa. Claro. Ai, ele sempre foi o melhor pai do mundo. Você deve ter ficado muito triste quando seu pai ficou doente, não é? Minha nossa, não dá nem pra imaginar. Eu fiquei estatelada, eu fiquei sem fala. Eu não tive nem forças para ajudar. A minha mãe, coitada, é que ficou de lá para cá, de cá para lá. Você se lembra? Foi no dia do casamento do seu pai. Ah, aquele maldito dia. Ai, Maria Laura, Deus me livre que aconteça alguma coisa com meu pai. Eu não saberia o que fazer da minha vida. Sinceramente, eu acho que seria a pior coisa que poderia me acontecer. Não fica assim, não se preocupa. Olha, papai deve ter ido dar umas voltas por aí, só isso. Eu sei, meu filho. É, isso é coisa de gente velha. Tá vendo, tia Clotilde? Agora a dona Lula ficou velha. É. Viu? Ela tá velha, imagina eu. E eu, então? Isso daqui tá parecendo um asilo já. Ela deve ter saído pra conversar com os amigos, alguma coisa assim. Olha, eu já sei onde é que eu vou procurá-lo. Como você sei, eu vou com você. Não, não. A senhora fica aí, deixa que eu vou com o Lúcio. Eu vou num pé, volto no outro. Não se preocupa, não, que eu já vou. Já. Vamos lá, Lúcio. Ah, não precisa dizer nada, eu já entendi tudo. Seu papai deve estar ficando com a garra. Vê se isso é a hora de procurar a Marion. Avisar a Lula, eu fico aqui com eles. Vou e volto no seu. Marion! Ô, Marion! Ei, o que aconteceu, meu Deus? Parece que vai tirar o pai da porta. É mais ou menos isso mesmo. Chama o seu Júlio que a gente tem que levar ele pra casa. Seu pai ficou maluco, eu não vejo ele desde que ficou doente. Como é? A senhora quer dizer que ele não está aqui? Não, pelo amor de Deus, não brinca, Marion. Só se ele está debaixo da cama, eu não sei. Ou então dentro do meu bolso. Quer revistar? Então, a dona Lola deve ter razão. Desculpa o mau jeito, Marion. Ei, peraí, ô menino! Oh, vai saindo e me deixando com a pulga atrás da orelha? Thank you.
dona Lola está? Está, sim, senhor. Entra, por favor. Como é que ele está? O médico está acabando de examinar. Eu vou falar com eles. Talvez tenha algo que eu possa fazer. Com licença. Tia Emília, esse é o Alfredo. A senhora se lembra dele? Como vai, claro, tia? Como vai, Alfredo? Mas sinta aqui que eu quero lhe contar o que aconteceu. Meu Deus do céu. Minha filha, graças a Deus que você chegou, Isabel. O que foi? Nós vamos ter que sair correndo. Seu pai não tá passando nada bem. Vamos lá pro hospital. Mas o que foi? Calma, calma, dona Valina. Você fica cuidando direitinho da casa? Foi. Bom, o Julinho e a Lili já devem estar chegando lá no hospital. No caminho, Lipó. Vamos. Vamos. Calma, calma. Agora ele volta no caminho, pelo amor de Deus. Meu filho, que bom que você veio. Alguma notícia, mamãe? Nada até agora. Seu irmão está lá dentro. Deus queira que não seja tarde. É melhor se esperar lá fora. Qualquer coisa eu lhe aviso. Está na mesma. O médico está examinando. Bom, não adianta mentir. O estado dele é muito grave. Sabe o tipo de sangue do seu pai? Sei. Vamos tentar uma transfusão. É só o meu irmão Alfredo é que tem o mesmo sangue. Eu vou chamá-lo. Com ele que entra assim que estiver pronto. Quanto mais rápido, melhor. Certo.
doutor. Chame o doutor Walter, rápido.